vocês, Tom Whistler falando. E acredito que muitos de vocês ontem viram lá na fanpage, eu fiz uma enquete, uma pequena enquete, perguntando qual música vocês preferiam para o tutorial desta semana. Dentre elas, eu coloquei duas músicas de estilos distintos, né? Para mim ver, eu comecei a ter uma ideia de qual que é o maior público no canal do que vocês mais se interessam. Eu coloquei a Ragtime Gypsy, que ela é uma polca irlandesa, uma música muito conhecida, muito, muito legal. Se você não conhece, eu convido você a conhecer, que você vai adorar. E a outra foi o tema do Skyrim, junto com The Dragonborn Comes, que também é uma música do jogo, né? E o Skyrim ganhou com uma diferença bem grande, gente. Acredito que por muita gente não conhece tanto ainda a música tradicional irlandesa. Mas muita gente pediu a Ragtime Gypsy, então na próxima semana eu irei fazê-la. Ou essa semana mesmo, vamos ver de acordo com o tempo. A tin whistle que eu vou usar, ela é uma tin whistle em ré, beleza, gente? Eu tive que transcrever a música, na verdade baixar o tom dela num programa, porque o original do Skyrim é em outra tonalidade que a gente não consegue tocar em tin whistle. Aí eu consegui adaptar, eu vou deixar a backtrack de download, o link vai estar aqui embaixo também, para vocês estarem baixando aí, para estarem acompanhando. Beleza, gente? Peguem sua tin whistle e vamos lá. A primeira parte, gente, né, a introdução, que é o Dovahkiin. Na velocidade normal, fica dessa forma. Se você tiver dúvida, pausa o vídeo e volta no começo. Fácil, né? Agora vamos para os versos. Velocidade normal. Gente, quando eu estou fazendo aqui para vocês, eu estou fazendo ela sequinha, crua, né? Sem ornamentos, mas vocês podem ornamentar da forma que vocês acharem melhor, com os ornamentos que vocês estiverem mais familiarizados, beleza? Na velocidade normal, ela fica assim. Na introdução eu finalizei no começo desse vídeo, quando vocês me viram tocando com a low whistle e a tin whistle,
O final eu só usei a tendo isso para fazer em segunda e oitava, que é a introdução que vocês também podem fazer, por exemplo. E é isso aí, galera! Chegamos ao fim de mais um tutorial de Tim Whistle, hoje trazendo aqui um compilation do Empires. Nossa, Skyrim. Empires é outro jogo. Tão legal quanto, mas é bem mais antigo. Que compôs, né, do tema de Skyrim, de Dragonborn Comes, e o tema de Morrowind. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, agradeço muito a atenção e o carinho de todos vocês. Já passamos de 3.300 inscritos, gente. É um número muito legal para o canal. Lembrando de todos vocês, vou deixar o link aqui também da página do nosso curso de Tim Whistle, do básico intermediário, 100% online. Já temos uma turma com 15 alunos. Eu estarei reabrindo o carrinho para nós formarmos outra turma. Então, se você tem interesse, clique aqui embaixo, que nesse site vai ter todas as informações para você. Se você não curtiu ainda a nossa fanpage no Facebook, curta, o link estará aqui também. Se inscreve no canal, caso ainda não seja inscrito, e dá um joinha, um like, que isso ajuda bastante os nossos vídeos. Galera, muito obrigado, um abraço e até a próxima!